Spider-Man 2 de PlayStation 2. Talvez um dos melhores jogos de PlayStation 2. É um mundo aberto que você consegue ir soltando teia e voando por Nova York. Além das missões, tem também um monte de colecionável e malabarismos que você consegue fazer no ar enquanto cai. É um jogo bem maneiro. Eu, quando adolescente, passei meses jogando Miranha 2. Agora dá pra jogar ele de boas, tanto no console portátil X18S da Poukiri, quanto no Odin. Isso é uma ótima notícia pra comunidade de consoles portáteis, porque muito em breve deve ser lançado o 1000P60, que deve ter uma performance semelhante à do X18S. Quem sabe não roda no 1000P60 também. Então, se você curte consoles portáteis tanto quanto eu, faz eu saber. Se inscreve aqui no canal, clica no sino de notificação, deixa um like e considera virar um membro. R$1,99 por mês você me ajuda a fazer vídeos diários. Atualmente, Homem-Aranha 2 está rodando somente nesses dois consoles portáteis, no X18S e no Odin. E no Odin ele tá perfeito. A resolução tá em 3x. Isso significa que ele tá com uma resolução 3 vezes aumentada. Como é um jogo 3D, a renderização dos polígonos consegue ser aumentada para o jogo parecer mais liso. A gente enxerga menos os pixels. O que seria, entre aspas, uma resolução melhor do que a resolução original do PlayStation 2. Mas emulação não é perfeito se você prestar atenção em alguns momentos quando tem uma sombra de sol batendo com uma sombra de sombra. Essas duas sombras geram algum conflito que gera ali meio que uma aura ao redor do personagem. Mas isso é muito raro de acontecer quando eu tô voando aí pela cidade ou em fases noturnas. Tá 100% perfeito. A resolução tá muito, muito bonita. E a performance também. Tá lá em cima, não tô vendo cair assim o frame rate. Tô tendo uma ótima experiência até agora rodando esse jogo. Agora no X18S a situação tá semelhante. Ele tá rodando na mesma velocidade, tá renderizando da mesma forma, tem os mesmos glitches, mas você tem que rodar em 1x de resolução. Vou até deixar as imagens lado a lado para você dar uma comparada como que a imagem fica no Odin e como que a imagem fica no X18S. Algumas pessoas podem até preferir a do X18S porque tá mais próxima do original. O importante é que agora, finalmente, esse grande título, um dos meus jogos prediletos de Play 2, tá 100% jogável dentro de consoles portáteis. E eu sei explicar exatamente por que esse jogo tá rodando agora e não rodava antes. Se você selecionasse o tipo de renderização, OpenGL ou Vulkan, nos dois apareciam glitches gráficos ao redor do jogo, apesar de que o jogo rodava bem, mas era glitch gráfico para todos os lados. Se você colocasse o jogo em Software Renderer, o jogo ficava bonito, sem erros gráficos, mas muito lento. E o desenvolvedor do Aether SX2 descobriu uma forma de juntar os dois. Tudo que ele não consegue renderizar no Vulkan e no OpenGL, ele automaticamente pede para o software renderizar, mas ele não manda tudo para o software, só aquilo que ele não consegue. E isso foi suficiente para corrigir todas as janelas dos prédios, o céu e os erros gráficos que estavam dando antes. Outros jogos foram corrigidos também. Infelizmente, o outro jogo que eu quero muito que seja corrigido no futuro, o Harry Potter 3, o Prisioneiro de Azkaban. Eu amava esse jogo de Play 2, joguei muitas horas. Eu lembro que faltou tipo uma carta ou um item dos colecionáveis para eu fechar o jogo todo. Infelizmente, esse jogo não tá bom de jogar nem no Dolphin, a versão de GameCube, nem a versão de PlayStation 2. No Play 2 está muito perto, mas a parte de baixo da tela fica um pouco esticada, fica um pouco quebrada. Eu espero que o Tauretti, o desenvolvedor do Aether SX2, corrija isso em breve. Demais é isso. Hora de comemorar. Se você tem um X18S, você tem um Odin, instala agora Spider-Man 2 para PlayStation 2, que você vai curtir. Se você tiver qualquer dúvida de como configurar o seu console, cola lá no nosso Discord, tem link dele aqui na descrição. Lembra de deixar o like, se inscreve no canal. Muito obrigado por fazer parte dessa jornada. Meu nome é Victor Yemini, como sempre. Eu volto no instante.